cara? Triste que trabalha aí. Eu que jogo aqui no Santos, pra mim é uma honra estar vestindo essa camisa. Conhecer o vestiário do Santos, nunca tinha vindo aqui, e jogar na Vila Belmiro também vai ser um grande privilégio. Vamos lá, rapaziada, quem tá vindo aqui pela primeira vez? Eu. Você lembra quanto tempo demorou pra isso acontecer? Você lembra quando você tinha 10 anos, Matheus? Hã? Que caminho que você teve que trilhar pra chegar nessa camisa aqui? Então nós precisamos daquela alma daquele garoto com 10 anos que pensou um dia em jogar na seleção com o cara preparado que é você hoje. É isso que a gente espera de vocês que estão chegando pela primeira vez e a continuidade dos outros que já estão aqui com a gente. Bota isso na frente, que vale muito você estar aqui. Fechado? Você tem que ver, meu querido, a gente está na Vila Belmiro. Muitos jogaram aqui, cara. O mundo inteiro está olhando a gente, mano. É a gente entrar lá e jogar pela nossa família. A gente sofreu muito para estar aqui, muito. E a gente tem que começar a ganhar do México hoje para montar uma família sub-21 para que a gente possa conquistar muitas coisas na nossa vida. A gente já esperava essa dificuldade que o México ia nos proporcionar. O jogo ainda em si, dentro da Vila Belmiro, aquela pressão toda e o calor que causou para nós, muita correria. Então, foi um jogo muito pegado. O importante foi uni-los pela primeira vez, juntar um grupo de jogadores nascidos de 93 a 96, para já iniciar um entrosamento de uma equipe, que provavelmente vão vir outros atletas, que nós nem pudemos convocar nessa primeira vez, mas já dá um lastro para ele de um jogo internacional, já vive qual que é a dificuldade de jogar contra uma equipe como é o México, que marca muito forte. Então acho que isso tudo nos deixa um legado bacana.